Fala, usuários de Minox! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de evoluções aqui no canal de Dicas. E esse é o nosso vídeo de número 67, tá, pessoal? Logo no início, eu vou pedir para que você aí de casa aperte no botão like. Se você não apertar no botão like no início desse vídeo, pode ter certeza que seu minoxidil vai cair na próxima aplicação, tá? E venhamos e convenhamos, meu querido, não custa absolutamente nada para você. Então, aperta aí no botão like, que você me ajuda demais. Sem demora mais, bora pras evoluções e solta a vinheta! E a nossa primeiríssima evolução é a do Matheus Diniz. Ele tem 26 anos e mandou as suas fotos com 1 ano e 8 meses de tratamento, utilizando o minoxidil Kirkland duas vezes por dia, 1 ml por aplicação, tá? Então, primeiramente, o Matheus mandou suas fotos de antes de iniciar o tratamento com o minoxidil, e mesmo as fotos não estando tão focadas assim, nós conseguimos ver bem que ele já tinha uma quantidade muito boa de fios. Ele iniciou o uso pois disse que sua barba era falhada nessa região aí dos conectores do cavanhaque, tá? E também embaixo do pescoço. Com 1 mês de tratamento, ele enviou essas fotos e a partir delas não conseguimos notar diferença nenhuma. Mas ele disse que nesse período só tinha visto alguns fios finos aí crescerem nas descidas do bigode, apenas isso. Agora temos aí suas fotos com 2 meses de tratamento, onde podemos ver uma quantidade muito boa de fios, inclusive nesse conector aí, onde ele disse que tinham vindo fios lá no primeiro mês. Temos agora essas fotos aí onde ele estava com 5 meses de tratamento. Temos essa foto agora, onde ele estava com 8 meses, onde ele aparece com a barba bem mais alta e também bem escura de fios. Nessa foto ele já tinha deixado a barba um pouco maior que nos meses anteriores. Temos agora sua foto aí com 9 meses de tratamento. Agora temos essa aí, onde ele estava com 10 meses. Com 11 meses ele mandou essa foto e disse o seguinte. A dica que eu dou para quem está no início do tratamento é ter disciplina. Às vezes vai bater cansaço mental ou preguiça de usar. Ou no início pode ser que bata um desânimo, mas é só prosseguir que vai dar certo. E por fim, um tempão depois, ele mandou essas fotos aí onde tinha por volta de 1 ano e 8 meses de tratamento. Ele próprio ressaltou que a sua barba continuou evoluindo e é evidente que o resultado dele ficou muito bom. Resumindo a evolução do Matheus, nós temos aí sua foto de antes, com 1 mês de tratamento, com 5 meses, com 8 meses, com 9 meses, com 10 meses, com 11 meses e por fim com aproximadamente 1 ano e 8 meses de tratamento. É visível que ele obteve um resultado muito positivo, facilitado pelo nível de barba que ele iniciou o tratamento, né? Hoje sua barba se encontra super fechada, complementando bem o seu visual. Sobre a sua evolução, o Matheus disse o seguinte. Então, mano, minha evolução eu achei top, cara. É só persistir até o fim, entendeu? Persistir até o final que dá certo. Ele também ressaltou que durante o tratamento, ele utilizou o método da toalha quente e esfoliante facial. Ressaltou também que pratica esportes, tá? Sobre efeitos colaterais, ele disse que teve ressecamento, um pouco de alergia no começo, dor de cabeça e pelos indesejados. E essa foi a evolução do Matheus, cara, parabéns pelos teus resultados e muito obrigado por ter compartilhado aqui pro canal, tá? O Matheus também mandou um abraço para o pessoal lá de São Bento das Redes, que é a sua cidade natal. E a nossa próxima evolução é a do Davidson. Ele tem 20 anos e mandou as suas fotos com 1 ano, 3 meses e 14 dias de tratamento, sendo que foi 1 ano utilizando o minoxidil Kirkland duas vezes por dia e 3 meses e 14 dias utilizando o minoxidil Foligain apenas uma vez por dia, tá? Então, primeiramente, nós temos aí as fotos de antes do Davidson. Ele tinha pouquíssimos fios na barba, alguns ali no bigode e também na costeleta. Era uma leve pelugem aí, como vocês podem ver. Após exatos 3 meses e 15 dias de tratamento, ele enviou essas fotos e já vemos que a barba dele já está fechada de fios, cara. E a essa altura eles já estavam aí com uma cor e grossura bem bacana, mas ainda era possível notar pelos finos que estavam a se desenvolver, tá? Agora temos essas fotos aí onde ele estava com 5 meses de tratamento. Os fios já estavam um pouco maiores e perceba também que em algumas regiões os fios já estavam ficando bem mais escuros. Nesse período, ele mandou o seguinte áudio.
No início, eu não acreditava que o minoxidil funcionava. Acabei me surpreendendo depois de 4 meses de tratamento. O resultado que eu tenho hoje me agrada. Tenho algumas falhas, mas eu estou satisfeito. Vou continuar o tratamento e a gente tem que ter foco no que a gente tem controle. Temos então essas fotos aí, onde ele estava com 6 meses e 8 dias de tratamento. Aparentemente ele deu uma organizada ali nos fios, né? E vejam que a barba dele já estava ficando com uma cor mais padronizada nos fios. Algumas semanas depois, ele enviou essas fotos aí e disse que nesse período ele estava passando pelo efeito shedding. Dá para ver aí que algumas regiões diminuíram de intensidade mesmo, e ele ressaltou que o shedding foi mais forte no lado direito de sua barba. É complicado, galera. Ninguém tá livre do efeito shedding, não, viu? Então já aperta aí no botão like quem ainda não apertou, porque se não, quem vai acabar entrando no efeito shedding é você, tá? Felizmente, após completar 8 meses e 14 dias de tratamento, ele enviou essas fotos e disse que já estava totalmente recuperado do efeito shedding. E como vocês podem ver, a densidade aí dos fios estava realmente muito boa. Temos agora essas fotos aí onde ele estava com 9 meses e 18 dias de tratamento. Temos essas aí também onde ele estava com 10 meses e 20 dias de tratamento. E ao completar 1 ano de tratamento com minoxidil Kirkland, ele resolveu mudar do Kirk para o minoxidil da marca Foligain. E por fim, nós temos essas fotos aí onde ele estava com 1 ano, 3 meses e 14 dias de tratamento, tá? Bom, dando uma organizada na evolução do Davidson, temos aí sua foto de antes, com 3 meses e 15 dias de tratamento, com 5 meses, com 6 meses e 8 dias. Algumas semanas depois ele teve o efeito shedding. Com 8 meses e 14 dias ele já tinha se recuperado do shedding. Com 9 meses e 18 dias temos esta foto. Agora com 10 meses e 20 dias. E por fim temos sua foto com 1 ano, 3 meses e 14 dias de tratamento. Sendo que foi 1 ano do Kirkland e 3 meses e 14 dias do Foligain, tá? É visível que o Davidson obteve uma excelente evolução após todo esse tempo de uso. De um antes quase sem fios no rosto e totalmente impossibilitado de fazer um desenho, ele passou para uma barba totalmente fechada de fios. Essa ligação que eu tenho aí no centro do bigode, com também a parte inferior do lábio, com o queixo, tá demorando demais para fechar. Mas é isso, eu tô feliz já com o meu resultado, não me vejo mais sem barba. Para as pessoas que estão querendo iniciar o tratamento, ou já iniciaram e estão ansiosos com o resultado, sem dúvidas vocês não vão se arrepender com o resultado, porque por incrível que pareça, a barba que cresce no seu rosto é a barba que combina com você. Então, paciência. Ele também disse que só não deixou a barba crescer, pois no momento ele está focado no crescimento do cabelo. E para quem tiver curiosidade, é assim que está o seu cabelo após 4 meses de crescimento. Bom, além do minoxidil, ele disse que usou biotina para ajudar na recuperação durante o efeito shedding. E sobre colaterais, ele teve palpitações nos primeiros dias de uso, ressecamento e pelos indesejados, tá? Davidson, parabéns pelos teus resultados e muito obrigado mesmo por ter compartilhado aqui com o canal, tá? Desde o começo do ano ele vem me mandando fotos, cara. Então é isso, abraço, mano, valeu! E a próxima evolução é a do Matheus Egídio. Ele mandou as suas fotos com 1 ano de tratamento utilizando o minoxidil da marca Paint. Ele diz que às vezes utilizava 2 vezes por dia, às vezes 1 vez por dia e às vezes ele nem usava, tá? Foi desse jeito. Então, inicialmente nós temos aí as suas fotos de antes de iniciar o tratamento com minoxidil. Como podemos ver, ele já tinha bastante fios na barba, um cavanhaque bem avantajado, e isso é muito bom para quem inicia o tratamento. Nas laterais podemos ver que ele também já tinha fios, mas não era tão fechado assim não, cara. Agora temos essas fotos aí de durante o seu tratamento, ele não especificou data, tá? E vemos que a barba dele parece um pouco mais preenchida e escura, mas é difícil afirmar, pode ser que ela apenas tenha crescido mesmo. Só ressaltando que durante o uso do minoxidil a barba costuma crescer bem mais rápido, tá? No caso, quando a pessoa já tem barba, né? Quando a pessoa não tem, aí já é outra história. Temos agora essas fotos aí onde ele já tinha completado 1 ano de tratamento. Agora sim, nessas fotos aí sua barba está de fato bem mais preenchida e também bem mais alta do que nas fotos anteriores. Vemos que ele deixou crescer também. De modo geral, seu resultado ficou excelente, cara. Resumindo a evolução do Matheus, nós temos aí sua foto de antes, durante e após 1 ano utilizando minoxidil. Visivelmente temos aí uma excelente evolução. Claro, o antes que ele tinha facilitou muito, né? Já indicava uma boa chance de ter todo esse desenvolvimento. Só ressaltando que além do minoxidil, ele utilizou multivitamínico, Dermaruler 3 vezes por semana e também esfoliação com água, açúcar e mel também 3 vezes por semana.
apesar dele ter obtido essa evolução com um ano, ele também ressaltou que só usou sério mesmo por 5 meses, tá? Então ele não foi tão regrado assim não. Mesmo assim, ele obteve ótimos resultados que trouxeram aí, sem dúvidas, um upgrade para a sua aparência, tá? Matheus, parabéns pelos teus resultados, cara, e muito obrigado mesmo por ter compartilhado aqui com o canal. E a nossa próxima evolução é a do Artemis Souza. Ele tem 23 anos e mandou as suas fotos com aproximadamente 1 ano e 1 mês de tratamento, tá? Utilizando minoxidil Kirkland 2 vezes por dia, manhã e noite, 1 ml por aplicação. Então nós temos aí a evolução do Artemis do antes até o 4º mês de tratamento. Ele acabou não indicando o tempo de cada foto, tá? No início ele disse que tinha fios apenas no queixo e um pouco no bigode. E ao mandar essas fotos, ele também mandou o seguinte áudio. Velho, eu tô muito feliz, mano, por esses meus resultados aí. Faz muito tempo que eu queria ter barba, né? Eu tenho 23 anos, então eu acho que eu não ia ter barba se eu não fizesse algum tipo de tratamento. Eu vinha passando produtos, aqueles produtos nacionais que vendem em barbearia, e não consegui resultado algum. E foi aí que eu decidi, cara, eu vou comprar o Kirkland importado. Ele ressaltou que nesse período aí ele utilizou o Dermaruler até o 3º mês, fez academia e também tomou suplementos alimentares. Ele seguiu usando minoxidil até cerca de 1 ano e 1 mês de tratamento. Após isso, ele suspendeu o uso. E 1 mês depois de suspender, ele mandou essas fotos aí, onde vemos sua barba bem baixinha e, a partir dessas fotos, a sua barba aparenta estar no mesmo nível de evolução que ele tinha no 4º mês de tratamento. Então temos aí a evolução do Artemis, sua foto de antes, com 4 meses, aí ele seguiu usando até cerca de 1 ano e 1 mês de tratamento e depois suspendeu o uso. Com 1 mês sem usar minoxidil, ele mandou essa última foto aí. Vimos que ele obteve um resultado positivo, conseguiu bastante fios aí nas laterais, onde ele praticamente não tinha no início e não dava para fazer qualquer tipo de alinhamento. Apesar disso, não vemos muitas diferenças na sua barba após o 4º mês de tratamento, e ele comentou que após o 6º mês ele passou a utilizar somente 1 vez por dia por conta do trabalho, e depois disso ele percebeu aí que sua evolução estagnou. Hoje ele ainda nota muitos fios loiros que ainda não evoluíram, e depois de um tempo sem usar, ele pretende retomar o uso para ver aí se melhora os fios que ele conseguiu até então. Bom, sobre colaterais, ele disse que teve bastante dor de cabeça nos 1 primeiros meses e também teve pelos indesejados. Então, essa foi a evolução do Artemis, parabéns pelos resultados e muito obrigado por ter compartilhado. Se voltar a utilizar, não esquece de mandar atualizações, tá? E a nossa próxima evolução é a do Adrian, ele tem 21 anos e mandou as suas fotos após 10 meses de tratamento utilizando minoxidil Kirkland. Ele disse que nos 1 primeiros meses iniciou utilizando 2 vezes por dia, mas depois passou a utilizar somente 1 vez por dia à noite, tá? Então, inicialmente, ele já enviou aí suas fotos com 1 mês de tratamento. Com esse período não são esperados tantos resultados, então essas fotos aí representam o seu antes, né? Vimos que ele tinha fios na região do queixo e também um pouco nas laterais. Para início, eu diria que está ótimo, cara. Agora temos essas fotos aí onde ele estava com 2 meses de tratamento. Em seguida, ele já mandou essa foto aí com 5 meses, onde já notamos uma diferença muito grande em seus resultados. Sua barba já aparece aí bem escura e com a quantidade de fios bem acima do que ele tinha no início do tratamento. Depois ele mandou essa foto aí onde ele estava com 6 meses de tratamento, onde ele disse que estava perdendo alguns fios. Claramente ele estava passando aí pelo efeito shedding, né? Mas aí, como ele é um cara que deixa os likes aqui nos vídeos do canal, com 7 meses de tratamento ele já aparece totalmente recuperado do efeito shedding e com um nível de evolução excelente, cara. Ele ainda enviou essa foto aí onde ele estava com 7 meses e 15 dias de tratamento. Ele continuou utilizando minoxidil até uns 10 meses de tratamento e depois suspendeu o uso do produto. E após 4 meses sem usar minoxidil, a sua barba estava assim. Vemos que após esse tempo sem usar, a sua barba regrediu um pouco na evolução, tá? Ele não comentou sobre como foi essa parada aí no uso, mas ficou bem visível a diminuição que ocorreu, principalmente na altura de sua barba. Organizando melhor a evolução do Adrian, temos aí a sua foto com 1 mês de tratamento, com 2 meses, com 5 meses, com 6 meses, com 7 meses,
com 7 meses e meio, aí ele usou até completar uns 10 meses e depois suspendeu o uso. Após 4 meses sem usar minoxidil, a sua barba estava assim. Vemos que ele obteve um resultado muito positivo aí em sua barba após esse período de uso. Mesmo obtendo uma queda de fios após a suspensão do produto, ainda ficou bem melhor que no início do tratamento. Ele diz que pretende retomar o uso, pois ele pretende deixar a barba mais alta, assim como ela estava lá no 7º mês. De modo geral, ele está bem feliz com o resultado, tá? E é isso que importa, né? Bom, ele diz que utilizou exclusivamente o minoxidil e sobre efeitos colaterais, reclamou apenas de pelos indesejados. Então, essa evolução do Adrian, cara, parabéns pelos teus resultados e muito obrigado mesmo por ter compartilhado aqui com o canal. E esse é mais um vídeo de evoluções aqui no canal de Dicas. Meu querido, não é possível você ter chegado nesse momento sem ter visto alguma coisa interessante, tá? Se foi alguma coisa boa, aperta aí no botão like. Se foi alguma coisa ruim, então aperta no botão dislike. Mas interaja, tá? Você pode comentar aí também o que, é que você achou do vídeo, o que, é que você achou das evoluções, do conteúdo. Comenta que eu tô sempre lendo os comentários e eu respondo se estiver ao meu alcance. E, meu querido, se por acaso você é novo aqui no canal de Dicas e curte esse tipo de conteúdo, eu peço que você considere ao menos se inscrever no canal de Dicas, que é o seu canal de minoxidil.